Meus amigos, mano, hoje começando mais um vídeo só pra vocês aqui, mano, no canal do Lata Horde. E eu acabei de gravar um vídeo trolando a Nath. Nath, me dá um abraço aqui. Pra vocês que não assistiram o vídeo, mano, eu acabei de acordar a Nath com um baldão d'água, né, Nath? Porque agora são 1h30 da tarde. Coloca um trechinho aí, editor. Olha isso aqui, gente. Agora vamos trolar a Nath. Bom dia! Meu! Mano, vocês viram? Eu acabei de acordar ela, gravei um vídeo nervoso. Aí eu já preparei um narguilhinho pra me ficar ali e tal. Mas, mano, hoje eu acordei com uma... Eu acordei com a pitinha hoje, desculpa. Mãe, olha isso aqui. Olha a visão que eu tô tendo. Dá um zoom ali, editor. Nath, me ajuda nessa. A Letícia me ajudou a acordar você. Olha do jeito que ela tá ali. Oh. Não, olha lá, olha lá. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, mano. Olha aqui, rapaziada. Olha só do jeito que a minha irmã tá tomando sol, velho. Ah, não, mano. Ah, não, velho. Olha... Ela nem vai estar entendendo. Não, você não tá entendendo. Porque... Quem que toma duas pessoas olhando ao mesmo tempo? Mano, eu acabei de acabar o vídeo da Nath. Ela acabou de acordar e... cala a boca. Não. Mãe, eu preciso... Ó, eu já tô manjado. Eu preciso que você pegue o balde de água e traga aqui que eu vou encher com essa torneira, porque senão... Cadê? Depois a gente vai trocar de mãe. Vem cá. Aqui. Não, perfeito. É verdade. Ô, mano. Vem cá. Nossa, mano. Olha só o tamanho. É porque esse aqui tá quebrado. Não, esse aqui tá top. É porque tem coisa pra pegar, ó. Vem cá. Nath, agora você quer ajudar, né? Mas é pra quentinho. Tá louco. E ela só não pode sair dali, ó. Mano, olha ela lá. Vem, segura aqui, né? Pelo amor de Deus. Abaixa. Vem, chega muito. Vai. Tá enchendo tudo aqui. Gelo. Vem cá. A Nath procurando mais coisa pra colocar gelo. Não tem como, mas só esse aqui eu acho que vai dar boa. Eu acho que eu pego um gelo. Peraí, segura aí, grava daqui, senão ela vai perceber muito. Eu vou ir pra lá e se me pega, pega na minha. Tá. Léo. Olha lá, gente, meu Deus do céu. Editor, dá um zoom aqui, porque eu não consigo esperar. Não, a cara dela ali, ó. Tipo, sem banho. Ah, vou pegar uma marquinha hoje. Olha ali, gente. Ele quebrou mesmo. Como que dá zoom aqui, Nath? Não sei. Ah, o editor dá zoom, já que é. Ele dá zoom aí. Ele quebrou o gelo todo. Ai, caramba. Tira. Olha, vindo com um monte de gelo na mão. Meu Deus do céu, se lê. Você quebrou o gelo, mano. Eu quebrei, foi sem querer. Aqui, ó. Agora derreteu o gelo, calma. Você vai tacar um iceberg na cabeça dela. Ela vai acordar. Tipo, não acordar, é que ela tá com os olhos fechados pra tomar sol. Mostra. Tá de boa, hein? E agora? Estou no mesmo papel que ela agora. A vingança nunca é plena. Mata a alma e é envenenada. Nossa, véi!
Nath! Foi a Nath! Foi a Nath! Foi a... Letícia, você tava tomando sol, velho. E eu logo te dei. Tava calor? Ai, agora tava gostoso, né, Tito? Então, né? Mas eu gastou um pouquinho de pegar. Letícia do... Letícia, na hora que eu vi você deitadinha assim, eu falei, não vou perdoar. Eu não vou perdoar. Porque a Letícia que teve. A Letícia que teve ideia de molhar a Nath. Mentira! E foi verdade, mentira! Ô Nath. Eu tô aqui falando, ai, eu vou acordar a Nath, ela tá dormindo mó tarde. Falei, tá bom, quero ver, vou gravar pra você. E agora a Nath, o que, que ela falou? Vou molhar a Letícia, então. Não, eu falei, vou segurar a câmera. Mentira, a Nath que falou pra acordar você, falou não, assim, agora a Letícia. Ele ainda veio aqui buscar o gelo na sua cara, e você nem. Você não viu quebrando o gelo? Eu vi, mas eu falei, nossa, que calor. Ué? A Nath, olha, Letícia, filha da mãe, foi a Nath, cacete, foi a... não fui eu não, nem passo as coisas, você acha que eu fico molhando as pessoas? Ah, mano, eu tava aqui já prontinho pro narguinho aqui, o Pedro tá, mano, hoje eu acordei, velho, tipo, acordei na maldade hoje. Eu vi mesmo, eu acho tudo agora. Ô, Tita, se seca, que aí eu passo o sprayzinho no seu de novo. Não, por favor. A mãe que ajudou! Ela me ajudou, tia. Tô caindo, tá quente, tô caindo. Bom dia, mano. Hoje eu acordei, rapaziada. Vou ficar longe de você. Vou ficar muito longe. Nath, você, ó, com essas ideias suas, não presta, tá? Não presta. Você. Eu tava dormindo. Acho que eu vou embora, vou pegar minhas coisas e vou eu embora. Eu tô até agora já dormindo, porque foi em pouco tempo essas duas trollagens assim. Letícia. Ó, vou falar a verdade pra você. Todo mundo que acorda assim te chama de filho da... A Letícia, mãe, chamou você, ó. Ô, editor, coloca um mega replayzão, mano, da hora que eu saio daqui e vou acordar minha irmã com um balde d'água. Coloca o replayzão. Tô no mesmo papel que ela agora. Bom dia, Letícia! Nossa! E aí, Letícia, gostou? Tomou sol? Ah, pelo menos já ficou um pouquinho baseadinha, né? É de ontem, não passei hoje. Você acabou de deitar, acabei de passar, acabei de chegar do sofá, eu acabei de acordar, fui deitar e você ia falar, Nath, vou trocar a Nath. Aí ela fala... Deitei de novo, dormi uma dormidinha e você me acordou, eu tô aqui de novo, vou ter que passar aquele negócio de novo, eu não quero mais passar. Cansa. Viu como eu tô me sentindo, Letícia? Rapaziada, se liga só, na hora que eu chamei minha irmã pra me ajudar na trollagem da Nath... Ah, tá bom. Todo mundo xingando, todo mundo filha da puta. É minha família que é assim, então? Mano, ó, coloca a parte que eu chamaria essa parte da trollagem da Nath. Aí depois você coloca a parte da Nath falando filha da puta. A Tita tá tomando um sol, comendo um pão. Se mataram ali. Véi, agora é o seguinte. Me ajuda numa trollagem. Mano, vocês viram? Agora coloca a porta da Letícia na hora que ela fala final. Mano, vocês viram? Aí agora minha avó. Todo mundo xingando, todo mundo virando a... Mano. Eu vou fazer com você pra ver. Não, não precisa, não. Mano, é isso, rapaziada. Mais uma trollagem, gente. Você vai lá fazer o seu fazer, gente. Caiu no erro de novo. Ai, ai, mano. Agora com a narguinha, chega. É nóis, mano.
Aí está ela no seu habitat natural, como os hipopótamos vivem em passas. E passa. Deixa em paz, velho. Eu vou tirar na piscina. Não, eu tô só gravando como que faz. Era isso que você tava fazendo antes? É. Isso aí é pra quê? Isso aqui é pra ficar. Eu não sei também. Mas bronzeada? É um bronzeador? É mais rápida. Isso aqui é o bronze mesmo. Isso aqui é pra a perna ficar branquinha. Pelinho branquinho. É isso, é isso. E você tava fazendo isso? Aí depois tem que ficar deitado no sol. Tá bom, então. Fala tchau pra rapaziada. Rapaziada, olha o trampo que dá ficar passando aquele bagulho ali, ó. Você tá doido. É difícil, mãe, ficar passando esse negócio aí? Passa lá na sua irmã, tá fazendo nada. Eu vou passar no seu, vai. Deixa eu passar nela. Vai, Tita. É minha vez agora. Vai, Letícia. Onde que eu passo? É assim? É. Foi? É. Isso é bronzeador, né? Deteticida, não. Deteticida. Ai! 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 Ela é boa, mãe! Ai! Tá batendo em mim, mãe! Ai, ai, meu Deus, meu pai tá queimando o cacete. Machuca? Machuca, tem nem uma não sei mais. É a mesma coisa pra ter. Ninguém tá te vendo, tô na sombra. Pronto, fala de novo. Olha, olha, olha. É, rapaziada, vocês pensaram que a trollagem ia acabar, né? Mas não acabou, não. Mano, minha irmã vai me matar agora. Ela vai me matar agora. Mano, minha irmã vai me matar muito, velho. Vocês não tá ligado, mano. Ela tá passando bagulho de novo, bronzeador. Eu tô jogando de novo nela. Véi, vocês não tá ligado. É, rapaziada, já enchemos aqui. E meu amigo, minha irmã. Vai ficar. Mano, minha irmã nunca que vai entender. Vou montar esse negócio aqui, porque senão eu não consigo pegar. Aí, vamos lá. É, rapaziada, já montei aqui o balde. E agora é o grande momento. Deixa eu ver se minha irmã tá ali ainda. Nossa, velho. É o momento perfeito. E agora? Bota essa tristeza embora! Não, agora eu parei, Tita. Eu juro. Desculpa. Desculpa, Tita. Desculpa, eu parei agora. Eu parei, eu prometo. Eu acabei o vídeo aqui, agora já era. Não. Sua hora vai chegar. Ah, né? Eu vou isso. Tita. Te amo, tá? Dá um beijo em mim. Dá um beijo. Ô, piá. Então é isso, rapaziada. Vou deixando esse vídeo por aqui. Você gostou? Deixa o like, né, Tita? Deixa muito like pra rapaziada. Canal, mais sininho. E é isso, tamo junto, todo mundo. A vontade de rir é grande, mas chorar é mais. Tururu. E tchau, rapaziada. Fala, fui, Tito. Alô. Tchururu.